Seja bem-vindo a este momento santo e decisivo. Hoje, nós não vamos orar apenas pelo seu hoje. Nós vamos orar pela sua história, pelo seu sangue e pelo futuro da sua descendência. A Bíblia nos ensina que existem iniquidades que tentam passar de geração em geração, como ciclos repetitivos de dor. Sabe aquela doença que todos na família têm? Aquele divórcio que parece perseguir todas as mulheres da casa? Aquele vício que derrubou o avô, o pai e agora tenta derrubar o filho? Isso tem nome: maldição hereditária. Mas a boa notícia é que existe um sangue mais forte que o seu sangue biológico: o sangue de Jesus. Hoje, nós vamos realizar uma transfusão espiritual. Nós vamos limpar o seu DNA espiritual. Prepare-se, porque cadeias de séculos serão quebradas nesta hora. Eu peço que você se concentre totalmente. Imagine a sua árvore genealógica diante de você. Visualize seus pais, seus avós, seus bisavós. Nós vamos subir a montanha da sua história para fincar a cruz de Cristo no topo dela. Respire fundo, encha-se de coragem e vamos entrar no tribunal de Deus para reivindicar a sua liberdade. Senhor Deus, Pai de toda a humanidade, Criador das famílias, nós entramos na Tua presença com tremor e temor. Reconhecemos que Tu és santo e que nenhuma iniquidade pode subsistir diante de Ti. Pai, eu me coloco na brecha hoje como o Redentor da minha família. Assim como Daniel orou pelos pecados do seu povo, eu oro pelos pecados da minha linhagem. Eu peço perdão, Senhor. Eu peço perdão pelos pecados dos meus antepassados, perdão pela idolatria, pela feitiçaria, pelos pactos feitos com a escuridão que os meus avós ou bisavós possam ter feito, mesmo sem saber. Eu peço perdão pelos derramamentos de sangue, pelos abortos, pelas injustiças, pelos roubos e mentiras que estão registrados no histórico da minha família. Eu confesso essas iniquidades e peço que o sangue de Jesus, que fala mais alto que o sangue de Abel, clame por misericórdia sobre nós agora. Eu cancelo toda a legalidade que o inimigo tinha para tocar na minha vida por causa dos erros dos meus pais. A conta foi paga na cruz. Senhor, eu inicio agora uma varredura espiritual na minha linhagem. Eu volto à primeira geração, à segunda, à terceira e à quarta geração. Eu pego a espada do Espírito e corto o cordão umbilical espiritual que me liga a toda herança de fracasso. Eu quebro agora a maldição da pobreza e miséria. Se na minha família sempre houve fome, escassez, falências e dívidas impagáveis, eu digo: basta. Essa miséria não atravessa para a minha vida. Eu renuncio à mentalidade de escravo. Eu renuncio aos votos de pobreza feitos por antepassados religiosos ou ignorantes. Eu decreto que a minha linhagem, a partir de mim, será conhecida pela prosperidade e pela generosidade. Eu limpo o meu DNA financeiro. Eu avanço para quebrar a maldição dos relacionamentos destruídos. Senhor, olha para a minha família. Veja quantos divórcios, quantas mães solteiras, quantos pais ausentes, quantas traições. Parece um ciclo sem fim. Mas em nome de Jesus, eu coloco um ponto final hoje. Eu quebro a maldição da solidão. Eu quebro a maldição da viuvez precoce. Eu quebro a maldição das brigas constantes e da violência doméstica. Eu declaro que o meu casamento será até que a morte nos separe. Eu declaro que os meus filhos terão lares estruturados. Eu purifico o meu sangue de toda tendência à infidelidade e à promiscuidade. Eu consagro o amor na minha casa. Senhor, eu enfrento agora o gigante dos vícios. Eu sei que existem famílias marcadas pelo álcool, pelas drogas, pelo jogo. Espíritos que aprisionaram o meu avô, tentaram aprisionar o meu pai e agora rondam a minha casa. Eu digo a vocês, espíritos de vício, soltem a minha família. Vocês não têm autoridade aqui. O nosso corpo é templo do Espírito Santo. Eu ordeno que a fissura química desapareça. Eu ordeno que a necessidade de fuga desapareça. Eu declaro a libertação mental e física. Nenhuma substância terá domínio sobre nós, apenas o Espírito de Deus. Pai, eu clamo pela quebra das doenças hereditárias. Medicina diz que é genético,
mas a fé diz que é espiritual. Eu venho contra o câncer que se repete. Eu venho contra o diabetes, contra a hipertensão, contra as doenças mentais, a depressão, a esquizofrenia, o suicídio. Senhor, o suicídio é uma maldição terrível que tenta ceifar vidas antes do tempo. Eu anulo essa ordem de morte. Eu arranco essa raiz de tristeza profunda da minha árvore genealógica. Eu profetizo vida longa. Eu profetizo mente sã. Eu profetizo saúde robusta. O que matou os meus antepassados não me matará, pois eu estou escondido em Cristo Jesus. Eu quebro agora toda palavra de maldição lançada por palavras. Frases que foram ditas como: nessa família ninguém presta. Vocês nunca vão ser ninguém. Homem nenhum para com você. Eu cancelo essas sentenças. Eu as apago do mundo espiritual. Nenhuma praga rogada por inveja, por ex-cônjuges, por vizinhos ou parentes distantes tem poder sobre mim. A bênção do Senhor revoga a maldição dos homens. Eu sou bendito. A minha semente é bendita. Senhor, eu faço agora uma consagração dos meus descendentes. Eu oro pelos filhos que eu tenho e pelos filhos que eu ainda terei. Eu oro pelos meus netos e bisnetos que ainda nem nasceram. Eu estendo um tapete vermelho de graça para eles caminharem. Eles não tropeçarão nas mesmas pedras que eu tropecei. Eles irão mais longe do que eu fui. Eles servirão a Deus desde a infância. Eu bloqueio a passagem de qualquer demônio familiar para a próxima geração. A porta está fechada para o mal e aberta para o Espírito Santo. Pai, realiza agora uma troca de vestes. Tira as vestes de vergonha da minha família e coloca vestes de honra. Tira o luto e coloca o óleo de alegria. Eu sinto, Senhor, no meu espírito, correntes caindo. Correntes pesadas, antigas, enferrujadas, que prendiam o meu potencial. Eu estou livre para ser quem Tu me criaste para ser. Eu não sou vítima da minha biologia. Eu sou fruto da Tua teologia. A minha identidade vem do céu, não da terra. Eu consagro o meu sobrenome. Que a partir de agora, quando ouvirem o meu sobrenome, lembrem-se de uma família abençoada, íntegra e feliz. Eu planto uma nova semente na terra da minha história. Uma semente de fé, de esperança e de amor. Espírito Santo, sela esta obra, que o inimigo não possa retaliar. Eu levanto um muro de fogo ao redor desta libertação. O que foi quebrado hoje não se emenda mais. O que foi limpo, permanece limpo. Eu tomo posse da minha nova herança. Eu sou nova criatura. As coisas velhas já passaram. Eis que tudo se fez novo. Obrigado, Deus de Abraão, Isaque e Jacó. Obrigado por seres o Deus da minha família também. Eu descanso na Tua promessa de misericórdia por 1000 gerações. Em nome de Jesus, Cristo, o Redentor da minha história. Amém, amém e amém.